O fim de semana vai começar. É hora de se ligar na agenda cultural, com espetáculos em São Paulo e no ABC. E o que é melhor, tudo de graça. Dá só uma olhada. A Casatória C fala da convivência entre vivos e mortos ao contar a história de Afrânio. Ele é noivo de Maria Flor, mas por acidente acaba se casando com a falecida Moça de Branco. A comédia está em cartaz neste sábado, às 16h, no Sesc Santo André. Ai, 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 meu bem, que bom seria se um dia tu gostasse de eu. Quem não gosta de samba? Para quem gosta, vai a dica. Clássicos da música brasileira fazem parte do repertório da comunidade do samba de São Bernardo do Campo. É um grupo de músicos que vai fazer sua roda de samba no Sesc Santo André, no domingo, às 17h. Nessa de lá da tristeza, vamos cantar e sambar. Aqui só tem alegria que vai te contagiar. O músico Renato Gama mostra no palco canções criadas ao longo da carreira com arranjos inéditos. É às 16h de domingo no Sesc Itaquera. Eu nasci lá na Bahia, de mucamba confeitor. O meu pai dormia em cama, minha mãe no pisador. Eu nasci. O aniversário de São Paulo é quinta-feira, dia 25, mas as comemorações começam neste domingo na Avenida Paulista, das 14h às 18h. Vão se apresentar o Bloco do Caos. Uma velha senhora que vivia sozinha. A banda Puritanos do Cabaré. Não tem o dom do freestyle, ela quebra, requebra, remexe o som do timbal. E o cantor PH Moraes. Ah, me deixa à toa, tô livre na boa, só quero voar. O meu lifestyle presente é... Febre amarela, privatização do metrô e atos em defesa da democracia e do direito de Lula ser candidato. Você acompanha agora as imagens que foram destaque essa semana no Brasil. Hoje é 5 horas da manhã, aí quando cheguei lá no portão, encerrou. Não consegui atendimento porque uma hora acaba a vacina, outra hora acaba a seringa. Falta de respeito com a população. Eu cheguei aqui cedo, tinha vacina, acabou a vacina, depois chegou mais vacina, faltou agulha. Wahl 2018 ohne Lula ist Betrug. Peter Steiniger, Journalist aus Berlin.